Só que se você aumentar aí R$ 250 a mais, dividido em 60 reais, dividido em 12 vezes de 60, por exemplo, você tem um cartão ilimitado. Sabe qual cartão? Sicredi Mastercard Black. Cartão é ilimitado ao lounge aqui, com o símbolo do infinito. O ilimitado para você, o titular que é do cartão, todos os adicionais e 100% de convidado. Isso quer dizer o quê? Se você estiver viajando, você, a sua esposa, seus filhos, dois amigos, três amigos, todos entram grátis na sala VIP do Sicredi. Aqui e mostrar para vocês um negócio legal, tá? O que tem que tomar cuidado quem tem só seis acessos. Imagina você ir lá no Rio de Janeiro. Então, vamos falar que você vai embarcar de Recife para o Rio de Janeiro. Então, lá em Recife, vai abrir aqui duas opções para vocês: um espaço sleep para dormir e uma sala para você usufruir, que é a sala aqui no Recife, vai abrir essa sala Look de comer e beber, e vai abrir esse espaço sleep para você dormir. Se você está indo viajar, teoricamente você não vai dormir. Você quer comer e beber. Então você vai usar um dos seus seis acessos aqui nessa sala VIP. Tá? Então, um acesso. Vai aparecer para você lá no seu histórico que você usou em Recife. Você está indo viajar por aonde? Para o Rio de Janeiro. Então vamos lá para o Rio de Janeiro. Lá no Rio de Janeiro, ó, Rio de Janeiro, Santos Dumont. O que vai acontecer? Vai abrir aqui duas salas para você entender. Por exemplo, quando você chegar lá no Rio de Janeiro, você vai se deparar com o Xingu. Xingu é um espaço de fazer massagens, fazer unha, fazer maquiagem, fazer make, né? Que as meninas fazem make e tudo mais. Tá vendo aqui, ó? Você vai fazer lá, massagem, que beleza. Eu fiz essa massagem aqui, ó. Uma delícia, tá? Ó, aí ó, devia ter usado o cartão do INT pra eles aprender, né? Não usei, ela fazendo unha, tá vendo? É de graça, é de graça. Então, o cartão do Inter lá no Rio de Janeiro, em Santos Dumont, você vai se deparar com o Xingu. Se você usar, é dois acessos. Então, um acesso em Recife, mais um no Xingu. Só que aí você quer comer e beber de graça. Você vai ter a sala VIP, a Advantage VIP. Se você usar a sala VIP Advantage, a VIP, através do cartão do Inter, já são três acessos. Ou seja, só te sobra mais três. Se você repetir na volta tudo isso que você fez na ida, acabou em uma viagem, zerou seus acessos. Deu para entender que vocês que têm seis acessos têm que ser muito bem organizados? Então você não pode atirar para todos os lados quem é ilimitado. Que nem eu sou ilimitado no Inter. Eu podia fazer Recife, dormir, comer, voltar, tudo de novo. Que vai continuar sendo ilimitado. Mas você que tem só seis acessos, tem que ser muito organizado. Vai viajar de Recife? Vai para Look. Vai, ok, salavinha, comer, beber e tal. Vai para Santos Dumont? Não, no desembarque? No desembarque não faça nada. Reserve a sua garantia. Na volta, você usa a Advantage, não usa o Singu. Se usar o Singu e usar a Advantage, são três acessos. Deu para entender? Então, só para que você entenda como funciona. Isso zera de janeiro a dezembro. Então, de janeiro a dezembro, você tem seis acessos. Quando for em janeiro, começa o ciclo de novo, seis acessos. Show? Dúvidas? Nenhuma? Maravilha? Toque, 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 toque. Deu para entender? Entenderam, pessoal? Deu para entender? Agora, se você tiver a possibilidade de ter um cartão ilimitado, cara, você não passa por isso. E eu vou te falar uma coisa para você, com toda a propriedade que eu tenho com vocês. Se você quer um cartão ilimitado, você é obrigado no Inter hoje para ter seis acessos. Pensa comigo. Vem cá, pensa comigo. No Inter, hoje você paga R$ 450
por ano no Inter do Gourmet para ter seis acessos ao Lounge Key. Seis acessos por 450. Ok? Tá barato. Porque cada acesso de 2 dólares você pagaria muito mais caro que isso. Só que se você aumentar, se você aumentar aí R$ 250 a mais, dividido em 60 reais, dividido em 12 vezes de 60, por exemplo, você tem um cartão ilimitado. Sabe qual cartão? Sicredi Mastercard Black. O cartão é ilimitado ao Lounge Key, com o símbolo do infinito. O ilimitado para você, o titular que é do cartão, todos os adicionais e 100% de convidado. Isso quer dizer o quê? Se você estiver viajando, você, a sua esposa, seus filhos, dois amigos, três amigos, todos entram grátis na sala VIP do Sicredi. 750 anuidade, dividido em 12 parcelas. Esse cartão aqui, ó. Muito melhor que do Inter. Tá? Muito melhor que do Inter. E a pontuação é 2 pontos por dólar gasto. Do Sicredi, vou mostrar para vocês, quem tem condições de ter o Sicredi, vale a pena, viu? Ó, vou sair da tela e vou colocar Sicredi Black, ó. Vocês vão usar aqui o símbolo do infinito do Sicredi, ó, tá vendo? Tá vendo? O Sicredi, ó, o símbolo do infinito. Olha lá, ó. Aí você pode ver aqui, pessoal, ó, que aqui vai aparecer as pessoas que usarem, ó, pendentes, usadas, infinita. Tá? Então, eu aconselho assim, quem precisa de mais que seis acessos, sai fora disso. Invista no Sicredi e pega um Black deles. Que o Black deles é ilimitado. Pra, o título, cara, você não passa vergonha em lugar nenhum. Tá? Entendeu? Com seis acessos, você precisa, lógico, vamos lá. Entre pagar R$ 750 num cartão do Sicredi ilimitado e pagar 450 do Inter, e você viaja 2 vezes ao ano e os seis acessos te atende, se mantém no Inter. Se você não atende, o Inter não te atende, você precisa de mais acessos, o Sicredi é melhor para você. Cara, é muito fácil abrir uma conta no Sicredi. Muito fácil. Como que você faz? Você vai começar pelo site. Lá no site tem lá, abra sua conta aqui. Você começa a abrir sua conta por lá. Eles vão entrar em contato com você ou você entra em contato com eles para finalizar o cadastro. Aí você dirige-se à agência mais próxima da sua casa. Vai lá, fez o cadastro, levou os documentos, pronto. Você fala que você quer o Mastercard Black porque o do Inter não está te atendendo, que você consegue ter o cartão Black deles, que você sabe que o cartão Black deles é bom e é ilimitado. Cara, R$ 750. Você divide em 12 parcelas, ilimitado acesso ao Lounge Key, o titular, os adicionais e 100% de convidados. Cara, é muito barato. Porque se você viaja 6, 7, 8 vezes, você não passa vergonha em lugar nenhum. E outra coisa, você não fica com medo se o banco vai ou não te pedir passagem espelho. Que, olha, eu falo para você, se o banco pedisse isso para mim, eu falo que eu ficaria revoltado. Né? Porque dá um estresse na gente isso daí que é brincadeira, tá?